Carnaval Show. E estamos de volta com o Carnaval Show nesta quarta-feira. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência aqui na Rádio Sobre Esporte. Hoje estamos de volta quarta-feira, né? Nosso dia de sempre. Agora, vamos falar o seguinte. Você tava com saudade, né? Pode confessar, pode se abrir. Você tava com saudade, né? Pois bem, você tava com saudade? Nós também estávamos morrendo de saudade. Então, vamos acabar essa saudade, né? Chega de saudade. É hora e vez do Papo Bom de Samba, o quadro de entrevistas do Carnaval Show. Nosso primeiro, desde que a gente começou essa temporada, é há um pouco mais de um mês, quase dois meses, né? É, se você não tá lembrado, se não lembra da nossa última entrevista, ela aconteceu lá em fevereiro. Em fevereiro com o Aquiles da Vila. Quem quiser conferir essa entrevista com o Aquiles que a gente fez, vá lá no nosso YouTube. É, só não tá disponível no Castbox e no Spotify, mas ela tá completinha lá no YouTube do Carnaval Show. É só acessar lá, youtube.com/programa Carnaval Show RSR. E a entrevista de hoje, ela continua em São Paulo. E olha, pra gente abrir essa temporada dentro da temporada, né? Essa temporada do Papo Bom de Samba aqui no Carnaval Show, temos uma presença mais do que ilustre. Eu não vou fazer nenhuma apresentação longa aqui, porque a gente quer saber de papo, e papo é com ela mesmo. Bom, temos o prazer de entrevistar aqui no Carnaval Show, no nosso quadro Papo Bom de Samba, reativando o nosso quadro de entrevistas, a porta-bandeira da Mancha Verde, atual campeã do Carnaval Paulistano, Adriana Gomes. Boa noite, Adriana. Bem-vindo ao nosso programa. Muito boa noite. Boa noite a todo mundo que está escutando. Boa noite ao Papo de Samba. Estou muito feliz em falar com vocês, viu? Vamos conversar bastante. Com certeza. E para me auxiliar nessa entrevista, é ninguém menos um cara que entende e vive a Mancha Verde, né? O nosso produtor, Carlos Costa. Xará, chega pra roda. Boa noite. Boa noite, Xará. Boa noite, Adriana. Boa noite a todo mundo. Bom, em primeiro lugar, eu estou muito, mas muito feliz por essa entrevista, por... Entrevista, em primeiro lugar, uma que desde a minha infância, foi sempre, desde a minha adolescência, né? Foi sempre uma das minhas porta-bandeiras favoritas, desde os tempos de mocidade. E por estar na minha escola do coração, eu fico um pouco nervoso, mas eu fico muito feliz por isso. Agradeço a você, Adriana, por estar conosco, por dividir as suas histórias conosco. A gente fica muito feliz, a nossa audiência também fica muito honrada com isso. Muito obrigado de todo o coração e vamos embora. Vamos nessa. Bom, eu vou começar. Adriana, conta pra gente aí, como é que começou tua história no carnaval? Tá com tempo? Muito! Vamos lá. Eu sou filha de diretor de harmonia e porta-bandeira. Então, minha mãe, Maria Gil, sai de cadoria, diretor de harmonia da terra, quando eu nasci na Rosa de Ouro. Minha mãe, porta-bandeira da Academia Sucuruvi. Eu nasci num domingo de carnaval e aí não tive muito pra onde ir, né? Tive que acompanhá-los em todos os lugares de samba. Aí, aos dois para três anos de idade, eu desfilei na Avenida Tiradentes, porque eu já sou antiga, né? Então, a gente começa de Tiradentes. Não é tão de São João, mas o Tiradentes estive lá, com uma fantasia de baianinha. E assim começa a minha trajetória no carnaval, como desfilante, acompanhando minha mãe. Até 98, quando decidiram na minha vida que eu ia ser porta-bandeira, e que não era o meu sonho, não era a minha vontade, não era o meu desejo, não era nada disso. E aí fui ser porta-bandeira da Só Vou Se Você For, uma escola de grupo 3, que se lava na rua, na Vila Esperança. E aí lá eu entendi que isso era legal, mas não porque é a tradição da porta-bandeira, porque era bonita e elegante. Porque como eu queria ser rainha de bateria, e aí eu falo que quem quer ser rainha de bateria quer aparecer, né? E aí eu saí no jornal no dia seguinte desse desfile do Só Vou Se Você For. E aí eu falei, ah, isso é legal. Se eu vou sair no jornal, ter porta-bandeira acho que é uma boa. E aí eu virei porta-bandeira.
Aí, desde então, o ano seguinte, já fui para Tom Maior. A Tom Maior foi uma escola para mim, no ano de 99 para 2000. Desfilei lá apenas esse ano. E aí já caí direto no Mocidade Alegre, onde eu fiquei por 12 anos. E são 4 campeonatos. Muitas notas máximas, graças a Deus. Até que acontece meu acidente, o acidente do elevador, onde eu machuco o joelho. E fico um ano sem dançar. Aí fico em recuperação. Saio do Mocidade, venho para Mancha Verde, onde eu vou completar agora no Carnaval de 2020, 7 anos. Isso aí. O primeiro desfile na Só Vou Se Você For. É isso que eu quero saber. Você já disse que, como você já citou aí, que virou porta-bandeira porque queria aparecer no jornal. E antes daquele desfile da Só Vou Se Você For, bateu aquele medo de iniciante? Olha, eu já tinha desfilado em algumas posições, foi destaque de carro e tal, e nada disso era uma responsabilidade. Eu era apenas uma componente da escola, né? Desfilava no Rosas de Ouro, junto com todos os outros, não tinha problema nenhum. Quando me tornaram porta-bandeira, quando me viraram porta-bandeira, eu falei que eu só podia ir se eu fosse a 18ª porta-bandeira da escola, porque eu não queria ter... Eu sabia do tamanho da responsabilidade, mas eu não queria aquilo para mim. E aí, no dia do desfile, acabou que eu virei a primeira porta-bandeira da escola. Então, esse medo, esse pânico, foi na hora. E eu tive que administrar isso e fazer o desfile. Deu até um resultado interessante para quem nunca tinha dançado, para quem não tinha experiência alguma. Sendo a primeira vez que tinha disputado o ponto, a gente tirou 10,195 porque o chapéu do mestre Sala caiu. E era realmente isso, eu queria aparecer. Eu achava que uma forma de aparecer, ter destaque era ser rainha de bateria. Como eu fiquei gordinha, não deu tudo certo. Porta-bandeira, eu acho que foi o caminho mais fácil, porque era um local de destaque. Mas isso logo na hora mudou o meu pensamento, porque aí eu vi o tamanho da responsabilidade. Uma coisa é você ter a mãe porta-bandeira, você sabe de todas as responsabilidades, todas as regras, todas as condutas. Outra coisa é você, e quando não é o seu sonho. Porque uma coisa assim, a mãe te leva, fala, ai filha, você vai ser, mãe, me leva, que quero ser a porta-bandeira. Outra coisa é você não querer, você abominar aquilo. E aí virou a minha paixão. Hoje é a minha paixão, hoje eu sou porta-bandeira por opção dos outros, mas por muito amor no coração, entendeu? Entendi. Carlos Vinícius Costa, vou te chamar pra roda. Pode fazer a tua pergunta aí. Ou uma das tuas, das várias perguntas. Tá certo, conceito. Vamos lá. Adriana, foi uma questão de 2 anos, em 2003, você já virou a porta-bandeira, a primeira porta-bandeira na Mocidade Alegre, né? E já foi logo, tipo, substituindo ninguém menos que a Inesquecível e que Deus não tenha em um maravilhoso lugar, Sônia Maria, com o mestre Sala Paulinho. Como foi a preparação daquele carnaval que foi histórico na Mocidade, que a escola foi vice-campeã, já dando o início para uma era vitoriosa na escola? Como foi aquela preparação? Olha, a gente está trabalhando com verdade. Tinha a minha mãe em casa, que é da mesma geração da Sônia, e tinha a Sônia e o Paulinho. Quando eu cheguei numa cidade, era a Sônia e o Paulinho. Então, assim, são duas lendas do Carnaval de São Paulo, com muita, muita história e muito respeito. Então, eu cheguei lá inexperiente, eu tinha 3 anos de porta-bandeira. O Mocidade Alegre, eu falo que o Mocidade Alegre dá uma virada na história dela, em 2002, no ano do Carnaval do Leite. O Carnaval do Leite teve um resultado muito ruim para a escola, que foi assim, o primeiro ano que teve essa coisa de patrocínio na história do Carnaval de São Paulo. Foi muito criticada essa história, porque a gente tinha o patrocínio da Nestlé, a gente falava do leite. Então teve o desfile com todos os produtos da Nestlé na avenida, tanto que teve problema com a Globo e tal. Enfim, o resultado, o Mocidade disputou para não cair aquele ano. E aí a Elaine, que era presidente, estava com alguns problemas de saúde, ela pediu afastamento do cargo de presidência e deu a presidência para Solange, né? E aí o que a Solange fez? A Solange reformulou todo o quadro da escola.
Então acabou. O Paulinho já tinha pedido dispensa do cargo 3 meses antes, 2 meses depois do carnaval ele pediu dispensa, e aí eles fizeram uma reunião e decidiram que não iam mais ficar com o casal, com muita coisa, diretor de direção de harmonia. E aí o que aconteceu? Fez uma disputa na quadra, nas eliminatórias, para ser a primeira porta-bandeira e o primeiro casal da escola, que acabou escolhendo eu e o Rubens. Só que assim, eu tinha acabado de virar porta-bandeira, eu tinha acabado de chegar na escola. A escola, eu falo que a escola me odiava. Todo mundo, e eu muito grande, portona, né, gorda mesmo. E aí as pessoas, eu dançava na quadra, as pessoas cruzavam o braço e falavam, isso não vai dar certo. Então eu tive muita dificuldade. Quem me ajudou muito naquele tempo foi o mestre Dionísio, que vinha para São Paulo para fazer um trabalho com a gente de entrosamento. Eu também nunca tinha dançado com o Rubens. O Rubens chegou para dançar comigo naquele ano. Então foi um carnaval muito difícil, muito doloroso. Chorei muito esse carnaval, ao ponto de chegar na Elaine, na Solange, e dizer que eu não ia mais desfilar porque a escola não gostava de mim. Então foi um carnaval assim de superação para a escola e para mim também. Um enredo muito bom, um samba muito bom, que acabou dando esse resultado de vice-campeonato. E aí foi a guinada da escola. Eu acho que isso foi o ponto importante para a transformação do Mocidade e para a construção da minha carreira como porta-bandeira. Bom, você falou sobre todas essas dificuldades, todo esse perrengue que você teve, porque foi um carnaval bastante complicado da Mocidade em 2002. Agora falando sobre a sua mãe, a inesquecível Dona Gilsa, quais foram os conselhos que ela deu no início, quando ela viu toda essa dificuldade, que você pensou em sair da Mocidade porque as pessoas não gostavam de você, porque houve esse preconceito também, claro, de na época não existia esse nome, né, tipo, chamado gordofobia, que é algo grotesco, mas fora isso, foram outros motivos também. Quais os conselhos que ela deu para você nessa época, a sua família, como eles ajudaram você a segurar essa barra? Olha, a minha mãe era uma mulher muito diferenciada, porque a minha mãe não era mãe de mim, né? Então, a minha mãe, ela desfilou comigo 2 anos antes de eu virar a primeira porta-bandeira. Ela ganhou, mas ela não ia, depois que eu virei a primeira porta-bandeira, ela falou assim, agora você tá entregue. Ela não ia para ensaio, ela nunca assistiu um desfile meu na avenida, ela só assistiu desfile de casa. Ela foi, acho que uns 2, 3 ensaios técnicos de todos esses anos que ela esteve comigo enquanto viva e eu sendo porta-bandeira da minha cidade. Assim, os conselhos eram o conselho para Adriana, não era nem para essa bandeira. Então ela falava que eu tinha muita paciência, que era isso, eu não tinha o que fazer. Eu tinha que conquistar isso. Eu tinha que conquistar o respeito, tinha que conquistar o amor da escola, justamente porque eu estava substituindo a Ana Maria, que tinha 22 anos de escola. E a rejeição era clara, não tinha outra coisa a se fazer, entendeu? Então eu tinha que ter paciência e esperar que as coisas acontecessem. E só podia acontecer depois do resultado. Então, se eu não tivesse um resultado bom, com certeza, eu não teria nem ficado o ano seguinte. Adriano, você já passou por algum momento delicado na avenida e achou que fosse tudo errado? Olha, graças a Deus, eu não tive perrengues em desfiles, assim. Fora ficar um tempo a mais, o que está programado na avenida, não tive. Mas assim, eu tive quando o Mocidade pegou fogo, o barracão, minha fantasia pegou fogo, então ela ficou pronta em que tinha sido feito em 3 meses, 4 meses, ela teve que ser pronta em 15 dias, ficou muito pesada, assim, quase impossível de desfilar com ela, tinha 3 pessoas para carregar a roupa na avenida para eu colocar. Mas assim, de desfile, graças a Deus, eu nunca tive nada. Agora, ensaio técnico, mastro quebrar, sapato arrebentar, dançar descalça, isso eu já tive vários, assim. Isso faz parte de mim já, é Adriana sendo Adriana. Mas de desfile, graças a Deus, não. Fora as roupas pesadas. Eu sempre desfilei com roupas pesadas, acho que isso já é um prático. Tipo, o povo fala assim, ela é grande, ela carrega, então tá tudo certo. Mas de problemas mesmo, graças a Deus, nada. Então, Adriana, em 2012, após seu carnaval, você sofreu um acidente, né? E acabou
algo que você não ostentou o Parangal da Mocidade no ano seguinte, em 2013, quando a escola foi bicampeã. Como foi o seu travamento? Em algum momento passou pela cabeça de, olha, chega, eu não vou mais conseguir dançar, eu desisto, passou pela cabeça isso? Como foi esse momento? Olha, cara, você imagina ser campeão do carnaval, você tá no auge da sua carreira, e aí você vai fazer uma apresentação, você sofre um acidente, o médico fala assim, eu vou te dar 11 dias de afastamento, e você precisa perder 30 quilos para poder voltar a dançar, você precisa fazer um tratamento igual um jogador de futebol para poder voltar a dançar. Então, e naquela época, na época do meu acidente, eu tive alguns problemas pessoais muito sérios, que me deixou uma depressão, não ao ponto de querer me matar, mas me deixou numa tristeza muito profunda. E aí eu tive que também entender que eu tinha que me tratar. Então eu tive que correr alguns médicos, que os médicos falavam que não ia dar para dançar de novo, até que eu achei o doutor Denis. Mas óbvio, dado as coisas que acontecem na sua vida, chega uma hora que você fala, não, eu não vou fazer mais, já fiz o que eu tinha que fazer e tá tudo certo. Mas depois eu tomei uma força dentro de mim e falei, não, não é possível que eu vou parar desse jeito. E aí eu lembrei muito da história do Ronaldinho, quando ele se machucou antes da Copa, aquele procedimento do joelho dele. Eu falei, cara, o Ronaldinho foi lá, se machucou, se quebrou todo, se tratou, voltou, foi campeão do mundo, artilheiro da Copa. Eu falei, não, eu vou dançar de novo sim, não tem problema nenhum, vou me tratar, vou me recuperar e vou dançar. E eu acho que a força de vontade, tanto minha quanto da minha família, dos meus amigos, foi muito importante para essa volta. Então, pensei em desistir, pensei sim, mas a força de vontade de voltar e o desafio também das pessoas falarem assim, ah, mas ela não vai voltar, ela é muito grande, muito gorda, não sei o quê. Ela não vai voltar não. Eu falei, ah, então tá me desafiando. Então, eu sou uma mulher dança, né? Aí já fica muito bravo, já quer soltar os fogos, os ventos. Aí eu falei, eu vou voltar e vocês podem me aguardar. Carnaval do que vem eu tô de volta. Isso aí, essa história de superação, né? Todos nós temos uma. A gente vai dar uma paradinha agora, a gente vai tocar o samba, campeão do carnaval de 2019 da Mancha Verde. E na volta a gente continua com o nosso papo de samba com a Adriana Gomes, aqui no Carnaval Show, aqui na Mais Jovem do Brasil. Com a parceria oficial do site Samba Rio, o site do Sambas Enredo. Acesse sambariocarnaval.com, 2019, 15 anos do Samba Rio, e a gente volta já já. E estamos de volta com a reta final do Carnaval Show. Nesta quarta-feira, aqui na Mais Jovem do Brasil, muito obrigado pela sua audiência. Estamos com a volta do Papo Bom de Samba, nosso quadro de entrevistas. O quadro de entrevistas do programa que é puro samba no pé. Hoje recebendo a Adriana Gomes, porta-bandeira da Mancha Verde, atual campeã do Carnaval Paulistano. Carlos Vinícius, eu deixo que você comece esse bloco. Opa, vamos lá. A sua saída da Mocidade em 2013, você saiu dela e já foi direto para a Mancha Verde, né, que tinha sido rebaixada de maneira injusta, na minha opinião, sempre expunha isso em 2013, sendo uma surpresa dentro do Carnaval de São Paulo. Como surgiu esse convite? E após aquele desfile que foi excelente, você e o Marcelo deram um show, que eu estive no AMB, eu assisti, e a escola voltou para o grupo. Eles já tiveram nota máxima, foram premiados. Como foi essa volta-prima? Olha, saí da minha cidade, conversa muito tensa, claro, uma conversa muito verdadeira e muito tranquila. Não saímos brigados por essa razão, volto muito bem recebido até hoje na escola. Então, essa parte de sair da escola, que foi difícil, mas saí muito tranquilamente, muito consciente do que estava fazendo, porque é uma decisão minha, dado algumas coisas que tinham acontecido durante o ano. Mas isso foi superado, tanto quanto a mim, quanto Mocidade Alegre. E quando eu saí do Mocidade, a gente tem aquele tempo de pensar o que vai fazer. Eu tive algumas propostas fora da Mancha Verde, de estar em outras escolas. Mas aí eu fiz uma reunião de família, eu preciso pegar a família,
Aí pega o pai que é mais velho, o homem da sabedoria, que entende tanto da sua vida quanto de carnaval. E o meu irmão, eu sentei com eles e falei, tenho essa escola e a Mancha Verde. E aí o meu pai, muito sabiamente, fala assim, ó, vai pra Mancha, porque a Mancha tá no grupo de acesso e a Mancha precisa de você e você precisa da Mancha para se reerguerem juntos nessa sua fase de retorno. E a Mancha também, como também acho injustamente, tem tido caído, tido, né, a queda pro acesso. Então, acho que vai ser uma vitória de vocês. E aí o presidente tinha falado com meu pai, tinha um contato com meu pai, meu irmão era da bateria da Mancha, também tinha falado com meu irmão. E aí foi uma conversa muito tranquila, muito de boa. E eu também já tinha o conhecimento do pessoal da Mancha, que minha mãe, 10 anos antes, tinha sido porta-bandeira da escola. E eu tinha um relacionamento amoroso com os compositores da escola, que eu fiquei 5 anos frequentando a escola enquanto namorada dele. Então eu já conhecia todo mundo, então já estava mais fácil. Porque o maior problema e desafio de qualquer pessoa que adentra uma escola nova é você conhecer e ter o conhecimento das pessoas que estão na escola. Porque assim, às vezes as pessoas gostavam da outra pessoa que estava no lugar onde você vai ocupar, tem que fazer aquele trabalho de conquista. Então foi um pouco mais fácil para mim, porque eu já frequentava a escola, dado todos esses fatores. Então foi muito tranquilo. E aí ele ainda falou mais, meu pai falou mais. Ele falou assim, no grupo de acesso você tá meio oculta, você tá meio fora do foco da história de grupo especial. Então lá você vai trabalhar tranquila. E aí, escutar a voz da experiência, da sabedoria, foi isso que eu fiz. E foi a melhor decisão que eu tomei na minha vida. É, a gente vai voltar a falar de Mancha já. É, agora, vamos falar agora da sua outra função, né? Porque você também é jornalista, trabalha na cobertura, né? E na divulgação do carnaval lá no SRZD. Sim. Duas perguntas. Uma, como é que foi seu início nessa área? E a segunda, que é a minha maior curiosidade, como é que você foi parar no programa do Raul Machado, hein? Putz, é muito louco isso, né? Eu acho que, na verdade, eu chego no SRZD através da história do Raul Machado. Quando o Raul começa a fazer os programas, né, o programa No Mundo do Samba, falando de carnaval de São Paulo, e depois falando do carnaval brasileiro, a Mocidade, dado aos resultados, frequenta bastantemente o programa, frequenta, vai em todos os final de Sambirredo, a gente tá lá, era lançamento de rede, a gente tava lá, intérprete novo, rainha, um monte de coisa. Eu falei que eu ia tanto no programa que eu virei cenário do programa, porque acabou que eu ia individualmente. Então, a Adriana Gomes tá no programa para falar de futebol. Então ele inventava pautas e eu ia com muito prazer, muita felicidade. E aí o programa foi mudando de lugar e eu fui indo junto dos lugares. Até que houve essa minha ruptura de estar no canal de 2013. E aí ele já no SRD. E aí ele tinha uma rádio na época dos ensaios técnicos. E aí ele falou assim, ó, já que você não vai desfilar, vai fazer a parte de comentários para se necessário porta-bandeira nos ensaios técnicos. Aí eu achei que falei, vamos lá, vamos ver, louco, não faço isso, mas vamos embora, vamos ver o que dá. E aí eu comecei a gosto de falar no microfone, falar para as pessoas, aquela coisa do que eu falei no começo da entrevista, de querer aparecer, né? E é verdade, porque isso te dá também visibilidade. Mas eu acho que a proposta legal de falar do nosso povo, do nosso carnaval, ter um canal de falar dos bastidores sobre isso também. E aí eu falei, perguntei se eu podia fazer entrevistas junto também aos comentários. E aí ele falou que sim, que a gente podia inventar. Aí no começo eu fui fazer os talhos de concentração, achei chato, tenso, todo mundo nervoso. Eu falei, ah não, isso não é legal não. Falei, vou lá, não, que lá o povo tá descontraído, tá mais bravo, mas já passou, não tem o que fazer, não vai voltar pra avenida pra fazer de novo, só no próximo ensaio. E eu fui inventando a minha forma de fazer aquelas entrevistas, e como eu já sou meio pancada da cabeça, eles deixam fazer o que eu quero. Então, acabou que eu tô indo pra também quase 7 anos de SRZD, muito feliz. Eu sou a minha smurfette dessa turma muito deliciosa, eu sou a única mulher na equipe de frente, fora a Fernanda e a Rosana nos bastidores. Então eu fico muito feliz, e eles são mais loucos do que eu, que deixam fazer o que eu faço, de subir na cabeça das pessoas. Às vezes eu tô na avenida, saio junto com a rainha de bateria, saio cantando também com eles, e fico assim, muito feliz, né? Então dá o resultado que dá quando vem no YouTube fazer aquilo tudo lá, e as entrevistas
muito engraçadas também. Claro que eu falo com muita seriedade, mas eu não posso deixar o toque Adriana Gomes morrer no meio do caminho, né? É, senão não teria graça, né? Ah, pelo amor de Deus, né? Senão não seria eu, né? Bom, e como você enxerga a mídia carnavalesca como um todo? Você tem alguma história pra compartilhar? A minha vida carnavalesca é uma zona. Estava falando, inclusive, isso com o meu chefe esses dias, porque eu fui, sim, 4 vezes campeã com a Mãe, com Mocidade Alegre, e agora é campeã com a Mãe. Mas quando eu fico campeã com Mocidade Alegre, eu fui 20 e poucos. Agora eu tô perto dos 40, então dói os quartos, dói os braços, porque é um monte de compromisso, mas é muito feliz pela história da escola e também pela minha história, pela história do Marcelo, que a gente fez um par tão bacana e junto com toda a comunidade da Mancha Verde. Mas é uma vida muito louca, porque você não tem... eu vou postar uma foto que eu mandei até pra Laís, porque era a porta-bandeira da Vila Maria ano passado. Desde o começo do ano, eu tenho todos os meus finais de semana marcados com alguma coisa, algum compromisso, não só com a Mancha Verde, mas com outras escolas que eu tenho que ir, fazer palestra, alguma coisa desse tipo. Então, é uma vida meio de Xuxa e Ivete Sangalo, e a gente se acha, né? E a gente vai assim. Aí, uma vez, eu até falei pro meu pai, eu falei, pai, você não me falou que era assim, desse jeito. Ele falou, se eu falasse, você não ia fazer. Então, eu tô assim, maluca, né? É muito doido, mas é muito bom. Eu sou muito feliz com isso. Então, assim, estive no Rio tem um mês. É, exatos um mês no Lapidando Talentos, no Salgueiro, na Marcelo Cid Cleide. Pude conhecer pessoas do Carnaval do Espírito Santo, de Florianópolis, de Uruguaiana. Então, assim, que reconhece também em mim uma coisa boa para passar à frente. Estive em Campo Grande, fui recebida no aeroporto, com flores, achei o máximo isso, do pessoal da Lúcia Sanches, que é um projeto de mestrado em porta-bandeira que tem em Campo Grande, que eu sou madrinha agora, então eu só posso agradecer. Na verdade, eu tenho que agradecer tudo que aconteceu na minha vida, que não era o meu desejo, não era a minha vontade, hoje é meu amor e eu sou reconhecida por isso. Também eu tento retribuir de uma maneira que todo mundo receba o amor que eu recebo de todo mundo. Então, Adriana, durante esses anos, você teve que trabalhar com os seus mestres de salas, né? As parcerias melhores com Rubens, com e hoje, né? Já indo para 7 anos com o Marcelo. O que você aprendeu com eles, né? Porque é praticamente um casamento, né? E o que você aprende ainda com esses mestres-salas? Foram grandes pares na minha vida, grandes. O Rubens é um grande irmão. O Rubens, todos os três, eu dancei menos tempo, eu dancei só 3 anos com o Rubens. Mas o Rubens é o grande responsável por ter me tornado porta-bandeira, porque ele é uma das pessoas que me viraram porta-bandeira. E ele é meu amigo, irmão até hoje. O que eu puder, o que acontecer, eu vou contar com o Rubens para sempre, graças a Deus. O Emerson, o dança há 8 anos, um grande par. Uma convivência familiar, que aí você vê a filha crescer, os ônus e os bônus de ter as pessoas em volta de você, porque já vai no almoço de família, já vai no casamento da irmã, essas coisas todas. E o Marcelo é outro também que é um amigo da vida, que todo mundo sabe que eu escolhi ele para dançar comigo, porque ele justamente eu precisava de um amigo naquela época, e ele foi o meu par. E o aprender com eles é aprender além da disciplina, além da rigidez ao quesito, e a experiência. Porque eles hoje, junto ao Jairo, que é o mestre de sala da Tom Maior, são os mais velhos que estão dançando, já passaram até da faixa dos 40. O Marcelo está com 42, o Rubens está com 45, o Emerson está com 47 anos. Então a experiência deles me traz... me traz força, mas também a jovialidade deles em estar dançando com esse ritmo que cada ano muda do Carnaval de São Paulo no quesito, isso nos dá ânimo, nos dá força, mas eles também, coitado, passam um perrengue comigo, porque eu tenho uma TPM maldita, eu sou louca, eu falo que eu sou homem dessa relação mesmo, porque quando é para brigar pelo quesito, eu vou lá e brigo mesmo. Mas assim, acima de tudo, um companheirismo, uma amizade que eu vou levar até o fim dos tempos, para a vida toda.
Bom, Adriana, falta. Desculpa te contar que é muito bonito isso, ver que ainda assim, depois de você ter separado, entre aspas, essa união na dança, ainda existe amizade, ainda existe uma gratidão. Isso é muito bonito, de verdade. Com certeza, com certeza. Tem que ter, porque a gente só é alguém, um casal só é alguém junto. Eu falo com a bandeira, que eu tive grandes pares na minha vida. E eles foram, eu dancei com o Daniel, com o Fabinho na maior, dancei com o Wagner, não sei se você for, mas eu só sou alguém porque eu subi esse caminho de perto deles. Se não me obrigar, se não sou mais standard, esse casal de metade quarta banda. E isso é a gente se completa. E o rei tem que ter, porque a gente tem uma vida conjugal até. A gente só não. Não vou falar que não dorme na mesma cama, porque dorme na mesma cama também. Mas a gente tem uma amizade que é muito forte, e a gente tem que entender o lado do outro também, às vezes os mal-humores, as decepções da vida, a gente está lá para ampará-lo, porque isso reflete na dança também. E a dança é uma dança de toque, é uma dança de energia, ele pega na minha mão, ele pega na mão dele, a gente olha no olho. Então não adianta não ter esse respeito, não ter esse carinho, e isso tem que ser de verdade. Se não for de verdade, não vai ter bolsa, não vai ter resultado, não vai ter nota 10. Tá certo. Adriana, eu vi uma entrevista sua recente lá pros nossos amigos do Faixa Amarela. E eu queria muito repetir essa pergunta. Como é que é a sensação de ser atual campeão do carnaval, hein? Acho que até mais na carinha, porque Copa do Mundo os caras jogam 7 jogos, a gente só tem um jogo, é aquele jogo, e é o jogo da sua vida. Eu falo que é os 25 minutos da sua vida que tem que mostrar para todo mundo, inclusive os jurados, que você é competente para estar ostentando aquele pavilhão e fazer a dança tradicional de mais caro e quarta do Campina. Então, assim, é muito legal o reconhecimento, ainda mais ser campeão com a Mancha Verde, que é uma escola de samba que foi muito, muito, muito castigada, muito rejeitada, muito, muito humilhada até. E não foi o dinheiro que ganhou o Carnaval da Mancha, foram as pessoas que ganharam o Carnaval da Mancha. Foi o trabalho, foi o ensaio, foi o empenho de todo mundo em mostrar que a Mancha, mesmo oriunda de torcida de futebol, vindo do Palmeiras, é hoje uma grande escola de samba que está aí para disputar o Carnaval, que é o que vai acontecer em 2020, a gente vai disputar o Carnaval de novo. Ainda sobre o desfile campeão, né, de 2019 da Mancha, foi aquela apuração tensa com a papel o tempo todo na frente, foi um último quesito que teve nada, mas agora como foi esse pré-carnaval, né, como foi toda a preparação, desde o início houve aquele pensamento de precisamos entrar para ser campeões? Como foi esse pré-carnaval? Olha, a gente ensaiou, a escola ensaiou 10 meses, né? Desde a vinda do Jorge. O carnaval do Fundo de Quintal já foi um carnaval muito vitorioso para a Mancha, né? A gente teve o mesmo resultado de pontos da campeã do carnaval e a gente só saiu do campeonato por conta do critério de desempate. Então a gente está um 10. Pode falar. E a Mancha foi, Adriano, desculpa te cortar, foi 270 pontos em 2 anos seguidos, né? É bom citar isso, né? Então tem que deixar bem claro. Então assim, foi um trabalho de formiguinha meio que rápido, mas foi um trabalho muito eficiente da escola e da direção da escola para com componentes. E a chegada do Jorge, claro, muda bastante a vivência de escola de samba da Mancha Verde. De fazer as pessoas irem para a quadra, de fazer as pessoas, os setores se misturarem, se conhecerem, se respeitarem. Então, assim, não adianta eu ser a porta-bandeira e não fazer a menor ideia de quem é o diretor de alegoria, que é o carro que vai estar atrás de mim, porque ele não vai saber quem eu sou, ele não vai saber o que é a minha dança, e eu também não vou entender o meu apoio ou o meu apresentador, os sinais dele para o carro, de repente o carro vai acelerar, vai parar. Então a gente tem que o trabalho feito no Carnaval de 2019 foi esse, com um trabalho de quase que moramos na quadra de verdade, a gente fala que tinha uma barraquinha na quadra para cada componente, e isso fez o Carnaval da Mancha crescer. Eu falo que assim, plasticamente, estava muito perfeito.
Eu nunca tive uma fantasia tão valiosa, com tanta pena. Isso eu agradeço a Mancha todos os dias, mas isso não ia valer de nada se a qualidade daquilo que foi feito no trabalho durante o ano todo não fosse eficiente. Então, o sentimento era que a gente queria isso lá para ganhar o carnaval. Você não é arrogante eu falar, a gente vai ganhar. A gente foi desfilar para ganhar, para tentar o campeonato. Aconteceu vários fatores, aconteceu por vários fatores. Um dos grandes fatores foi o grande desfile que a Mancha fez. A gente não tem demérito de dizer que a escola estava bem fantasiada, com alegorias ótimas, mas o trabalho de som da escola foi muito eficiente. Tem escolas que já ganharam o Carnaval de São Paulo, que a plástica não estava boa, mas o som é eficiente. Aí, sendo assim, alegoria e fantasia são dois quesitos. A gente tem mais 7 quesitos para fazer. E acho que isso foi o que deu resultado para a Mancha. Os quesitos de chão. Comissão, casal, bateria, evolução, harmonia. Isso foi um samba muito bom, com um enredo muito bom. E aí deu esse resultado. Então eu estou muito feliz. Eu vou saboreá-lo até o dia 23 de domingo, que é meu aniversário, que ninguém vai lembrar do meu aniversário, que é o filho do Vai-Vai. Aí na segunda-feira eu fiz um programa com a Vai-Vai no SRZD, lá no programa Mundo Samba, e aí eu falei, tô muito brava com vocês do Vai-Vai, porque aí todo mundo, mas por quê? Falei, porque ninguém vai lembrar de mim no dia do meu aniversário, porque eu faço aniversário 23 de fevereiro e é o dia do desfile de vocês. Independente de vocês estarem no acesso, não, é um desfile histórico, porque é um desfile dos 90 anos, e nem meu pai vai lembrar que é meu aniversário, porque é o desfile do Vai-Vai. Então, até o dia da apuração, eu sou campeão do carnaval e vou saboreá-lo muito bem. Ah, pode ter um meio termo do time Vai-Vai, mas já vai ser madrugada de segunda-feira, né? Então, vamos pelo meio termo. Exatamente. Bom, antes de tudo, eu vou perguntar rapidinho sobre a sua roupa, né? Que ela foi feita no Rio de Janeiro. Quantos quilos ela pesou? Foi algo mais tranquilo, tipo, pra você desfilar? Eu vi, tipo, no seu Instagram, você ficou muito feliz com essa roupa. Fala pra gente como foi o seu desfile mesmo, esse ano. Olha, desde que eu entrei pra Mancha Verde, quem faz as roupas da Mancha, quem confecção, é o Fernando Magalhães do Rio. Mas ele faz pra escola desde que a escola subiu pro grupo especial de São Paulo, acho que 2005. Então, desde então, ele que faz a roupa. Porque ele morava em São Paulo, acabou indo pro Rio e continuou fazendo. É muito tranquilo fazer roupa aí. O povo acha que é muito louco. Como vai fazer a roupa no Rio? Eu não acompanho a roupa. Eu mando a medida da roupa junto. O processo é esse. Eu mando a medida da roupa. Tem a festa de aniversário da Mancha em outubro. Eu mando fazer uma roupa. Das medidas que eu mando fazer essa roupa, eu mando essa medida pro Fernando. Ele começa a fazer a roupa. Em dezembro, a gente vai lá, experimenta pano, né? A gente fala que experimenta pano, sai ósseo e tal. Depois a gente volta em janeiro para buscar a roupa pronta. Então, eu não experimento a roupa. Eu chego lá e a gente tira o dia para ficar no ateliê. Então, vai fazendo os ajustes que tem que fazer na roupa e a gente traz a roupa para São Paulo. Então, eu peguei essa roupa um mês e meio antes do carnaval. Eu peguei a roupa 25 de janeiro, eu peguei a roupa do desfile desse ano e trouxe para São Paulo. Dado ao que era a roupa e o que precisava ter na roupa, a roupa ficou muito pesada. Como eu falei, vou falar, ela é grande, ela carrega, tá tudo certo. Mas assim, a roupa era tão linda, eu só fui sentir o peso, acho que 2 dias depois que eu fui a garota, aqueles... Coloca emplasto, sabiá no sabe? Eu usei uma semana de emplasto, de tão pesada que ela era. Mas na hora, você não sente esse peso, você só sente a responsabilidade daquilo tudo que você ensaiou, você põe tudo isso na boca da pista, você coloca na faixa amarela, você fala assim, meu, você ensaiou, você trabalhou, você é competente, você tem um grande par, vai dar tudo certo. E o que não der, a gente faz dar. Então, assim, foi claro, todo mundo viu, todo mundo reclamou. Teve uma parada da escola, do carro alegórico no setor no qual eu estava. E eu tive que dançar 6 minutos e meio quase na frente do jurado. Isso, para um casal de mestre e porta-bandeira, é quase, quase surreal. Fora isso, a gente inventou uma lente para colocar no
o rosto, que misturou com o suor da maquiagem, que chegou uma hora que eu não tava enxergando o Marcelo, de tão embaçado que tava a lente, eu não conseguia arrancar a lente da cara. E a gente foi assim mesmo. Por quê? Porque a gente estava ensaiado. Então eu falei pro Marcelo, eu não tô te vendo. Ele falava, vai comigo. Na hora do jurado eu te aperto a mão. E foi isso, foi até os últimos dois jurados finais. Então, o bom de tudo isso é você confiar no seu par. Isso fez o desfile mais difícil, um dos mais difíceis da minha vida, o melhor desfile da minha vida. Agora vamos para aquela. Claro, a gente não pode ter polêmica. Tem que ter polêmica, né? Então é o momento certo. É o julgamento de Mestre Porta Bandeira em São Paulo. É bastante criticado, não só o quesito, mas como todo julgamento, né? A gente lembra, na entrevista que a gente fez com o Aquiles da Vila, eu perguntei o que faltava, o que fosse preciso para melhorar, no caso dele, o quesito Samba Enredo. Ele falou, eu me lembro, não vou lembrar a frase ao certo, mas tá faltando essa banalização ser um pouco mais criteriosa. Aí eu pergunto a você, no caso do seu quesito, qual a sua opinião sobre o manual do julgador? Você mudaria alguma coisa? Olha, eu não gosto do critério, mas eu não gosto mais do processo de escolha dos jogadores. A dança de Mestre Sala e Porta-Bandeira, ela só existe dentro de quadra de escola de samba. Ela não é ensinada em faculdade, ela não é ensinada em casa de dança de salão, ela não é ensinada no Google, ela não é ensinada em lugar nenhum. Ela só é ensinada dentro de quadra de escola de samba. Por isso que chama escola de samba. Então, a gente é julgado hoje por bailarinos formados em todos os lugares do mundo. Até aí, não é um problema. Só que eles não têm a vivência da dança. A dança tem características que só existem aqui no país. Ela não existe no Bolshoi, ela não existe em Moscou, ela não existe em Paris, ela só existe no Brasil, porque a dança é uma mistura de várias danças folclóricas que caracterizam a dança de Mestre Sala e Porta-Bandeira. E aí, para adaptar ao que eles sabem, muda-se o critério. Então, hoje, eu tenho que dançar. Eu tenho que fazer passos, que eu tenho que ter finalizações, que eu tenho que ter um sincronismo diferente do sincronismo da dança real, que é uma parada em conjunto que na dança não existe. Porque quem está me julgando são bailarinos. Então eles dançam lá o Lago do Cisne, lá o Cisne Negro, eles dançam 10 dançando a mesma coisa. Só que a porta-bandeira gira, o mestre-sala dá pernadas. O mestre-sala tem jogos de perna, o mestre-sala tem mãos, ele usa. Então não é a mesma dança. Então isso não pode ser uma dança que tenha finalizações iguais. Mas, após quase indo para 21 anos de porta-bandeira, e como eu aceitei o desafio de continuar a porta-bandeira, o próximo ano, o ano que vem eu não sei, mas o próximo ano, então eu tenho que dançar a regra do jogo. Então se tá no papel a regra do jogo, eu tenho que girar, dar 3 pulinhos, 3 palminhas para adquirir a nota 10 e ajudar a escola até ganhar um campeonato, infelizmente eu vou fazer isso porque eu aceitei estar nesse papel hoje. Mas gostar, não gosto. Aceitar, não aceito. Mas também deixei de brigar. Deixei de brigar porque chega para mim o critério já assinado por todos os presidentes. Então a gente não tem, a gente não tem acesso ao critério porque a gente não é consultado. Você está me entendendo? Então assim, gostar eu não gosto, achar que está errado está, mas eu tenho a responsabilidade de dizer que eu aceitei essa regra para continuar dançando. Então quem sabe o dia que eu parar, muda, não sei, vamos ver. Pra gente fechar, Adriana, Carnaval 2020, o que você espera? Mancha Verde desfilando na sexta-feira de novo. A Tatuapé foi bicampeã, né? Desfilando na sexta-feira. A Mancha atual campeã. O Raio vai cair de novo? Olha, o Raio cai, né? Imperatriz foi campeã 3 vezes, sabe? A Tatuapé foi campeã 3 vezes, o Império já foi campeã. A Viradouro foi vice-campeã no Rio, sendo segunda. Sim, de entendeu? Domingo. Né? Então, o Raio cai, né? Eu sou uma boa mulher de dança da moça do Raio, então não é difícil, não. Mas é um carnaval muito esperado. Eu acho que a gente tá
muita gente fala muita coisa dos dias dos desfiles. Sexta-feira tá um dia muito bom e muito difícil, porque a gente tem na sexta-feira as últimas quatro campeãs do carnaval dos últimos quatro anos. Então a gente tem a Mancha em 2019, Tatuapé 2018-17, Império de Casa Verde 2016 e vice-campeã do carnaval, a Dragões, brigando para ser campeã. Então vai ser um carnaval muito disputado. E isso é bom para a gente ter sangue na veia para poder conseguir a busca desse campeonato. Eu adoro o horário, que é a quarta escola, que eu já queria ter sido a quarta escola ano passado. Eu gosto muito do horário. Então vai ser um carnaval muito bom, muito disputado. Eu falo que assim, vagas a gente não pode falar cravar. Vou voltar para você campeã, tá? Mas para o desfile das campeãs, pode ter certeza que eu vou voltar. É isso, ficamos na torcida. Bom, estamos terminando o Carnaval Show de hoje. Ai, uma entrevista. A gente poderia ficar muito tempo conversando. Nós tivemos a honra de entrevistar aqui no nosso quadro Papo Ponte Samba a porta-bandeira da Mancha Verde, Adriana Gomes. Antes de a gente fazer aqui a despedida formal, eu gostaria de fazer um agradecimento especial ao Fernando Santos, do Faixa Amarela, que possibilitou que a gente realizasse essa entrevista e fez a ponte pra gente conseguir. Adriana, muitíssimo obrigado. Os ouvintes aqui da Rádio Sobre Esporte agradecem, os ouvintes do Carnaval Show agradecem. E sucesso no Carnaval 2020 com a Mancha Verde. Obrigada, Carlos. Aos dois caras, um grande abraço à Rádio Sobre Esporte. Graças a Deus você não me perguntou de Palmeiras, porque eu sou uma Palmeiras muito da fase puta. Porque o máximo que eu vou te falar é você falar assim, olha, me dá escalação do Palmeiras, vou falar de 93, foi quando foi campeão, então eu vou soltar um Evaí, Marcos, e assim vai. Foi muito gostoso, quando precisar, quando quiser, vocês têm todos os meus contatos. E assim, obrigado por vocês me ouvirem, eu sou uma porta-bandeira maluca, mas com muito amor ao carnaval e ao meu pavilhão, graças a Deus. Com certeza. Xará, obrigado por essa companhia, viu? Bom, Xará, Fonseca, eu agradeço você mais uma vez por essa parceria, né? Por essa entrevista maravilhosa. E vamos que vamos, a luta. Obrigado, gente. Bom, é isso aí. Carnaval Show tá terminando aqui, agradecendo seu carinho, a sua audiência de sempre. Nós vamos encerrar com o samba de 2017 da Mancha Verde, Zé do Brasil, e na sequência prossiga com a programação da Rádio Show do Esporte. São 24 horas de jornalismo, entretenimento, esportes e diversão. Na próxima quarta, às 8 da noite, se Deus permitir, estaremos de volta com o Carnaval Show, o programa que é puro samba no pé, aqui na Mais Jovem do Brasil. Muito obrigado pela audiência, um beijo muito carinhoso, aquele abraço. Tchau! O samba no pé é aqui! Carnaval Show!